No vídeo de hoje, saímos de casa em busca de neve. Chegamos em Manzaneda, na Espanha. Gente, que cidade linda! Mas, até chegar aí foi muito sacrifício, foi cansativo, porque a pista estava cheia de gelo. Nossa, as crianças ficaram super cansadas. Mas valeu muito a pena, porque no final se divertiram muito! Olá, pessoal! Eu sou Roberto e bem-vindo ao canal Os Ferrões. Hoje, hablo espanhol. Porque hoje estamos vindo a Manzaneda para ver neve. Gente, saímos de casa com a previsão de talvez neve. A gente estamos chegando num próximo, falta uma hora, mas a gente já tá há muito tempo nessa estradinha, olha, que não tem nada. Estava uma neblina danada, agora que a gente consegue ver alguma coisa, eu vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês. Nós já fomos à Serra das Estrelas, mas Manzaneda é a primeira vez e vamos ver como é que vai ser e vocês vão curtir isso com a gente. Tomara que tenha neve, porque até agora só chove. Toma! Já chegamos todos, já comemos, já brincamos muito aqui embaixo, mas deixamos o carro aqui, ó, e temos que subir andando, porque tá com muito, assim, muito gelinho e o carro tá derrapando. Então a gente vai subir andando isso tudo e vamos lá. A gente já comeu, já brincou, já fizemos xixi na neve. Eu não acredito no que eu ouvi. Não acredito no que eu ouvi, não pode ser verdade isso que eu escutei agora. Vamos, pelo cantinho. Mas você... Você também fez, não, você fez na lixeira. Pelo amor de Deus. Mas enfim, agora eu vou tentar subir e quero mostrar um pouquinho pra vocês. E a gente não consegue subir, porque as crianças, ó, cada ponto de neve que elas encontram, elas param. A outra tirando foto. Ó, olha que cenário lindo, gente. E a gente tentando subir. Luca! Gente, olha que lindo que é a subida. Mas a subida é pesada. As meninas estão aqui morrendo. Olá, olá. Ninguém tá aguentando mais. Gente, é muito linda a subida. Mas olha, deixa o carro embaixo. Vendo? A gente morre. Cada parada é uma... É um anjinho, gente. Ó, Duda. Morreu aí, Duda? Vambora que tá chovendo, cara! Gente, olha que lindo! Só tem meia hora, tá chovendo, a gente dá falta de vedação pra chegar! Gente, tá chovendo bem! Ai, tá lindo aqui, gente, ó! Gente, acabamos de chegar aqui na estância de esqui de Manzaneda e olha que lindo que é aqui! Tivemos que deixar o carro lá embaixo, a subida foi pesada. Nossa, nós andamos muito, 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 muito. Mas é lindo, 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 lindo. Só que chegamos tarde, já tá fechando. Gente, a gente tá tentando fazer agora um boneco de neve ali, ó. O Luca tá muito feliz na neve, cara. E tá a Duda e a Jéssica aqui, ó. Só altas fotos, altas produções. Cadê? Ó, elas fingindo que a neve tá caindo, tá? Ó, Luca. Gente, o Luca tá muito feliz. Luca, você tá fazendo o que, Luca? Um boneco de neve. Que lindo. Amiga, tá bem? Quer um salzinho?
Olha o papai tentando fazer um boneco de neve. Vamos ver se vai sair. Não, não, filho. Chuta do Luca aqui, ó. Aqui, ó. Chuta do Luca, ó. Aqui, ó. Vem, amor, mas tem que fazer a bola de baixo e depois a bola de cima. É? Vá. Você jura que é isso? Com o Luca chutando. Eu vou destruir também, né? Eu tô juro que eu tô... Cara, vem cá, mãe. Vem aqui. Vem aqui. É seu sapato. Fala, papai, não amassa muito, não dói, papai. Essa quantidade de roupa que ele tá. Oh, meu Deus! Gostou? Quer de novo? De novo? Já tá embolado? Peraí, vem cá, deixa eu desembolar. Ai, que lindo! Gostou, Luca? Levanta! Gostou também? A cara do pai. Só que o problema é subir com ele, né? Vamos. E aí, gostou? Tá de noite. Chega. Foi incrível, mas eu consigo.